Eu sempre fui assim, muito focado e sempre com aquela vontade de sempre aprender mais, entendeu? Eu nunca deixei, nunca fiquei confortável em nada, entendeu? Eu sempre busquei melhorar cada vez mais. Eu sabia dos meus pontos onde que eu tinha que melhorar, então esse é um... Eu tenho uma autocrítica muito grande também em relação a tudo. Eu sei dos pontos que eu tenho que melhorar e vou. E não tenho esse ego, entendeu? De achar que eu sei tudo. Então, assim, eu acho que isso me ajudou também a chegar até aqui, né? Sempre tentando, buscando elevar o nível um pouco acima.